Essa geladeira ela é Consul Frost Free e ela está criando muito gelo na parte de cima do congelador e está pegando no ventilador da geladeira. E nós vamos agora abrir e mostrar como consertar. O primeiro passo, a gente vai desmontar. Aqui são 4 parafusos, ó, com a chave Phillips. Nós vamos desmontar aqui, ó. E tem esse pino plástico também, são 4. A gente vai retirar essa parte aqui para ver como é que tá o acúmulo de gelo lá atrás e consertar esse problema da geladeira.